Então, como eu falei, a nossa querida Marli, num tema Deus em nós. Fique à vontade, querida irmã. Ok. Boa tarde a todos. Que a presença do nosso querido mestre continue no meio de nós. Bom, o nosso tema de hoje é Deus em nós. E eu gostei tanto de receber esse tema para falar, porque, olha, se eu fosse falar de uma opção de oportunidades em que eu senti Deus presente dentro de mim, ia ser uma palestra muito longa. Então, vou só depois contar algumas coisinhas para enriquecer a palestra e colori-la um pouquinho, né? E para a gente não ficar só no aspecto doutrinário, para a gente poder ver, ter essa noção de como Deus está presente na nossa vida tanto, e quantas vezes a gente nem percebe, né, que Ele está com a gente. Então, esse sentimento de Deus, ele é nato em todos nós. Todos nascemos com essa sensibilidade, com essa certeza íntima da presença de Deus, e que Deus existe, que Ele está presente no meio de nós. Se nós formos até as civilizações mais primitivas, nós vamos observar que eles sempre trouxeram com eles essa noção de Deus, muito embora estivessem vivendo em épocas onde não tinham, obviamente, nenhum desses recursos que nós temos hoje em dia, né? Hoje em dia, então, nós temos telescópios fortíssimos, né, de alcance muito grande, as viagens interplanetárias, tudo isso nos dá cada vez mais a certeza de Deus, de que existe uma força superior que comanda toda essa estrutura universal, né, e que nós decidimos, convencionamos chamar de Deus, né? Então Deus está presente em tudo, presente na nossa vida. Mas nós, espíritas, temos essa noção forte de Deus, não como aquele velhinho de barbinha branca sentadinho lá no céu que fica tomando conta da gente, não é? Essa foi uma forma que os nossos irmãos católicos tiveram para passar para as pessoas, até porque o entendimento era deficiente, né? Nos primórdios da Igreja Católica, da religião católica, as pessoas também não tinham um nível de conhecimento maior. Então tinha que se falar com ele de uma forma que pudessem entender. Da mesma forma com que Jesus, quando esteve no meio de nós, ele falou através de parábolas, ou seja, contando historinhas para as pessoas com aquelas situações que existiam cotidianamente com ele, justamente para que eles tivessem condições de entender o que era contado, né, o que era falado. Então, nós temos a convicção, a certeza que Deus, ele não está sentadinho lá em cima no céu, né? Até porque o céu é uma imensidão muito grande, não é um lugar propriamente dito. Então veja só, a gente indo lá no Livro dos Espíritos, tem a primeira questão, Kardec fala assim: o que é Deus? Né? E os Espíritos falam: Deus é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Está aqui logo no início, ó, quando ele faz a primeira pergunta aqui. Isso aqui é o quê? Livro dos Espíritos. Está aqui. Que é Deus? Deus é a inteligência suprema, a causa primária de todas as coisas. Então, os próprios Espíritos vêm trazer essa desmistificação de que Deus seria uma personalidade. O que é Deus? Não é quem é Deus, né? Ele pergunta: quem é Deus? O que é Deus? Essa noção que a gente tem é de Deus. Então, para nós, Deus, ele é o quê? Essa energia em que nós estamos mergulhados. Nós estamos envolvidos pela energia cósmica, que é Deus, que Deus transmite, né, para todos nós, como se nós fôssemos peixinhos mergulhados num grande oceano. Quem disse isso para nós? Não fui eu, Marli, que inventei. Quem disse isso para nós foi o nosso André Luiz, no livro Nos Domínios da Mediunidade, lá no início, passando da introdução, no primeiro capítulo, ele fala assim, falando sobre o livro, sobre Deus e tal, né? Ele diz assim:
Na superestrutura dos astros, a infraestrutura atômica, tudo está mergulhado na substância viva da mente de Deus, como peixes e as plantas da água estão contidas num oceano imenso. Então, quando a gente tem aquela noção de que Deus está em todos os lugares, Deus está dentro de nós, Deus está na nossa consciência. Por quê? Porque Ele é essa grande energia cósmica que nos envolve a todos. Nós estamos imersos em Deus. Por isso, nós somos parte dEle também. Jesus não disse, vós sois deuses, podeis fazer tanto ou mais do que eu faço? Porque nós fazemos parte de toda essa construção divina. Estamos imersos em todo essa grande energia cósmica de Deus, né? que conhecemos como Deus. Então, essa Deus é essa energia criadora do universo na qual nós nos inserimos como iniciantes no nosso processo de evolução, né? a todo dia, nosso processo evolutivo. E veja só, eu vou contar uma historinha para vocês, né? Os meus alunos dizem que eu sou uma professora boa de contar história. Então, uma vez eu morava aqui na Taquara, agora eu moro na Freguesia, eu morava aqui na Taquara e a minha casa ficava num lugar mais alto, dava para você ter assim uma ideia, uma vista ampla, né? de horizonte, de tudo, estava do alto vendo a paisagem. E eu estava, era um sábado à tarde, eu estava descansando na sala e como é um dia assim lindo como esse. E começou a entardecer, já estava começando a ficar quase de noite. E como eu sou daquele tempo que os antigos falavam, quando começa a anoitecer a hora do mosquito, eu fui fechar a janela. Eu falei, deixa eu fechar a janela antes que os mosquitos comecem a entrar. Lembrando que vovó dizia, né? Aí quando eu levantei, minha janela da sala era bem grande, quando eu cheguei na janela, que eu fui fechar a janela, aquela janela era uma moldura de um quadro lindíssimo. Aquela natureza linda, aquele céu maravilhoso azul, sem nuvens, começando a ficar meio róseo por causa do pôr do sol. E aquele vento cálido, tranquilo, uma paz que a gente por pouco conseguia pegar. Foi um dos momentos mais sublimes que eu passei na minha vida e uma coisa tão espontânea, né? Então você vê a presença de Deus em nós, como é que está, e a gente às vezes não percebe. Então eu levantei, fui fechar uma janela e me deparei com aquele momento tão lindo. Isso já tem mais de 20 anos, eu nunca esqueci. Porque foi realmente significativo. Então Deus está presente, Ele se mostra na nossa vida, na natureza que nós vislumbramos todos os dias, né? Olha que mundo lindo que a gente habita, né? Que mundo maravilhoso que Ele fez para nós. Não sei se vocês viram um filme que passou, que os astronautas ficavam perdidos, ficavam soltos numa nave espacial, porque tinha uma chuva de meteoros, eles ficaram soltos lá no meio do espaço, né? E de lá eles olhavam a Terra, toda hora, eles estavam lá de fora da nave consertando uma parte que estava quebrada e tal. Aí eles olhavam a Terra lá embaixo, aquilo lindo, azul, como que a Terra é bonita, até do espaço, né? E nós, nos aproximando mais ainda, vemos tanta coisa linda, os mares, as florestas, os rios. A natureza é uma coisa maravilhosa, é uma prova inconteste da presença de Deus. Porque como isso tudo poderia acontecer? Essa é a ordem planetária perfeita, dos planetas, né? Dos cometas, das estrelas, tudo funcionando direitinho, adequadamente. Nós agora estamos acabando de sair do outono, vamos começar o inverno no próximo mês, a mudança das estações que a gente percebe. Então tudo funciona como um reloginho, né? Tudo bonitinho, encadeado, funcionando. É a presença de Deus no meio de nós, que às vezes nós não percebemos como Ele está tão forte junto da gente. Porque Ele está aqui, ó. Nós estamos como os peixinhos no oceano, dentro daquela magnitude de Deus, né? Então, nesse sentido também, Paulo de Tarso, no Ato, capítulo 17, 28, nos Atos, ele fala assim, vivemos e nos movemos em Deus,
e nele temos o nosso ser. Corroborando, então, essa colocação que nós fizemos anteriormente, dita por André Luiz, que obviamente veio muito posterior a Paulo, né? Então, já Paulo de Tarso, naquela época, ele disse isso, né? Vivemos e nos movemos em Deus. E nele temos o nosso ser. Então nós vivemos em comunhão constante com Deus, né? Jesus também disse assim: eu e Deus Pai somos um só. Mais uma vez reafirmando essa presença de Deus dentro de nós e em torno de nós na nossa vida, né? Nós estamos imersos nele. Então a nossa ligação com a essência divina, ela se dá através do nosso contato sincero através da prece. Como é que Deus se faz presente na nossa vida e que ele fala assim: ó, eu estou aqui, hein? Não esquece de mim, não. Quando nós estamos aflitos, desesperados, angustiados, fatigados, e que nós vamos lá e acendemos aquela luzinha, ó, nós clicamos o start da tomada, né? Através de quê? Através da prece. Então a prece vai fazer essa ligação, porque Deus está ali o tempo todo junto de nós, mas nós vamos fazer essa ligação com ele, vamos ligar a luzinha, que é ele, que vai iluminar a nossa vida, os nossos pensamentos, nos dar ideias que nós nem tínhamos, né? Nos dá tanta, às vezes, umas noções, umas ideias, umas inspirações que nem passava pela nossa cabeça, né? Então, uma coisa também que muita gente já faz, que eu faço também, aprendi com dificuldade, porque nós estamos aqui caminhando. Eu era uma pessoa extremamente ansiosa. Eu era ansiosa pra caramba. E eu senti que eu precisava dominar isso, porque é uma coisa que vai nos deixando doentes a todos. É horrível, né? A pessoa ser ansiosa. É uma agonia. Você sofre demais com isso. Então eu passei isso aí, de vez em quando eu tenho umas recaídas, mas estão bem menores. Mas eu consegui fazendo o seguinte: quando eu tenho um problema muito sério, eu não tenho como resolver, eu penso assim: hoje eu não vou resolver isso, porque eu não posso resolver, então não adianta eu ficar sofrendo por isso. Vamos deixar esse problema para amanhã, amanhã eu resolvo. E entro em prece. Peço a Deus, aos amigos espirituais, a Jesus, que me dê uma inspiração, que me ajude durante o sono. E olha, frequentemente, quando eu acordo no dia seguinte, eu já estou com outra cabeça, já tenho outra noção, já pensei outra coisa. Aquele problema que era um elefante enorme, está menor do que um mosquitinho, eu já achei a solução para ele. Então, nós temos que ajudar também a espiritualidade a nos ajudar, né? Porque eles vivem constantemente tentando nos ajudar o tempo todo, nós estamos dificultando, né? Pelo nosso problema, a dificuldade moral que nós temos. Nós temos muito adiantamento tecnológico, mas moral nosso é pequenininho. Aí nós dificultamos o trabalho, a tarefa desses nossos irmãos. Outra coisa que eu não faço mais é ler e-mail de noite. Não leio. Não adianta. Porque se for um e-mail que vai me dar alegria, no dia seguinte eu vou ficar alegre do mesmo jeito. E se for um que vai me dar tristeza, já vou ficar preocupado uma noite inteira por causa daquilo. Então eu não abro e-mail à noite. Não adianta. Até umas 5, 6 horas, se eu ainda ler, passou disso, sem chance. Então são formas que a gente tem também de ajudar Deus a nos ajudar, não é o caso? Nós temos também que colaborar com ele. Então, essa ligação se faz através dos espíritos superiores, que já nos precederam nessa trilha que nós estamos caminhando agora, e já estão lá na frente, né? Nosso professor Eurípides querido, o nosso Chico, os espíritos todos, o nosso anjo da guarda que está ali, né? Esse espírito amigo que está todo dia com a gente, o nosso espírito protetor que cuida de nós, que nos orienta, que nos dá tanta ajuda, né? E a quem nós devemos agradecer diariamente, porque nós damos um trabalhão danado para ele. Ele está ali firme, ó, não desiste de nós, né? E nós somos recalcitrantes. Então, nessa linha nós estamos nessa linha do aperfeiçoamento intelectual e moral, e temos que ligar esse interruptorzinho para que se acenda a luz de Deus em nós e ele possa fazer com que nós alcancemos aquilo que nós estamos precisando, ou que nós nos tranquilizemos, que nós visemos uma solução para a nossa dificuldade, né?
Então vou contar mais uma historinha. Como é que a gente precisa da oração também para se conectar com a espiritualidade e deixar Deus fluir de dentro de nós. Eu tive um problema de saúde muito sério em 2015, muito sério mesmo. E eu sempre fui uma pessoa que gozei de muita saúde, nem gripe eu tenho, é muito difícil ficar com alguma coisa. E para minha surpresa, eu comecei a ter umas dores e tal, fui lá fazer uns exames e estava com tumor, precisava fazer uma cirurgia e tal. Aí tinha que fazer uma ressonância magnética. Eu nunca tinha feito ressonância magnética. Quando eu cheguei lá no hospital, que a mulher veio com aquela injeção e isso e aquilo, aí começou a me dizer o que, que ela ia me fazer, que ia fazer isso, que ia fazer aquilo. De repente, eu sou uma pessoa extremamente calma, me deu um nervoso que vocês não imaginam. A minha vontade era arrancar aquilo tudo do braço e me ir embora. Me deu um desespero quase que incontrolável, mas ainda puxando um pouco da minha sanidade, eu pensei assim, não, eu preciso disso, eu tenho que fazer a cirurgia, eu estou com um problema sério, então eu preciso fazer o exame, não adianta eu ficar assim. Foi imediatamente, Deus, Jesus, professor Eurípides, me ajudem, entrei em prece na mesma hora, chamei os amigos espirituais, instantaneamente mesmo, caiu sobre mim uma paz tão grande, como se eles estivessem isolado do resto do hospital. Botaram uma capa em cima de mim, assim, de paz. Eu me senti calma, tranquila, absolutamente. Fui fazer o exame. Olha, o exame transcorreu e demora pra caramba, é um exame horrível, faz um barulho danado. Me deram um contraste, eu não vi. O exame passou, eu não vi praticamente nada. Eu passei por aquele exame com uma tranquilidade tão grande que não foi penoso para mim essa dificuldade. Eu consegui fazer na boa. Olha só, se eu não seguro na mãozinha deles. E durante todo esse período que eu passei entre descobrir o problema e fazer a cirurgia, passaram-se uns 2 meses, talvez. Em nenhum momento eu fiquei desesperada. Eu sempre fiquei absolutamente tranquila, com uma certeza tão grande de que tudo ia ser feito de acordo com a vontade de Deus. Que ele, na tranquilidade total, a minha família toda desesperada, meus netos desesperados, todo mundo desesperado, e eu lá, calma e tranquila, certa da presença da misericórdia de Deus. E nesse mesmo, evoluindo nesse mesmo problema, né, mais à frente, eu fui fazer a cirurgia. No dia da cirurgia, estou lá no hospital, estava tudo muito bem. Quando eles chegaram com aquela maca para me levar para o centro cirúrgico, de novo, baixou aquele nervoso. Um nervoso, um desespero, mas aí eu já sei o remedinho, né? Na mesma hora, segurei na mão de Deus, pedi ajuda aos amigos espirituais novamente. Mas olha, gente, eles dão ajuda na hora, é uma coisa maravilhosa. Só a gente que passou pelo problema assim é que sabe, né, que pode dizer. Eu fiquei calmíssima na mesma hora. Eles me levaram do quarto até o centro cirúrgico. Quando eu cheguei no centro cirúrgico, tranquilo. E o anestesista era muito engraçado. Eles brincam muito, né, no centro cirúrgico. Vamos fazer uma palhaçada com outro brincando. Olha, quando eu acordei, já estava operado, já estava tudo resolvido. E aquela certeza da presença de Deus ali dentro de mim, me ajudando. Não tinha dúvida nenhuma. Por isso que eu falei que eu fiquei feliz de vir fazer essa palestra hoje com esse tema. Porque em vários momentos da minha vida eu tive essa presença de Deus ali comigo. E certa de que Ele estava ali, estava me ajudando. Agora, o que, que eu preciso fazer também para fazer essa conexão? Deus faz essa conexão com a gente através dos nossos amigos espirituais e a gente tem que ligar aquele interruptorzinho lá, ó. Vamos fazer a prece. Como é que a gente faz? Fazer a prece. Uma outra coisa que também recomendo para vocês, que é muito maravilhoso, eu faço isso terapeuticamente, sempre que eu posso, especialmente quando a gente está sozinho em casa, está sozinha, desliga o telefone, desliga tudo que possa perturbar a nossa concentração. Deita lá no seu quarto, na sua cama, e vai esvaziando a cabeça de pensamentos. Vai focando na espiritualidade maior, em Jesus, na energia de Deus dentro de você. A gente consegue fazer. Eu sou agitada, beça, consigo. Eu sou calma, mas sou agitada. Olha só que coisa, né? Então, você consegue. Daqui a pouco, você consegue sentir a presença de Deus dentro de você com uma tal força, com uma tal vibração. É uma sensação tão gostosa, tão boa, e dá uma paz tão grande para a gente, que seguida, às vezes, a gente dorme.
porque aquilo te dá uma paz tão grande, te tranquiliza tanto que você vai e relaxa e acaba dormindo. Então isso aí você faz terapeuticamente, como eu também. Isso aí é uma receitinha, tá? Para vocês verem como é que a gente é ajudado e Deus está sempre conosco. Então olha lá, então é inegável que Deus, essa energia na qual nós estamos imersos, também está dentro de nós e podemos senti-la vivamente nesse momento, quando nós calamos o pensamento e focamos nele, como eu falei agora, né? Então é uma experiência de meditação, as pessoas falam em meditação, que eu nunca achei que fosse conseguir, por causa da minha eletricidade, eu estou sempre fazendo milhões de coisas, né? Sou muito assim, ativa, então pensei que não conseguisse. Então olha, a todo momento Deus está nos auxiliando através dos seus emissários espirituais, os nossos espíritos amigos, então é só entrar em contato com ele. Guias espirituais, mentores, estão sempre aí prontos a nos ajudar. E nós estaremos em comunhão direta e diária com esses espíritos também, na medida em que nós praticarmos o Evangelho de Jesus. Porque tudo isso que Jesus veio nos relembrar, porque na verdade, tudo que ele trouxe para nós, nós já temos na nossa essência. Dentro de nós, nessa sementinha divina que nós temos dentro de nós, nós já sabemos de tudo isso. Nós já sabemos que nós temos que exercitar o perdão, que nós devemos praticar a caridade, que nós temos que ter amor ao próximo, que nós temos que amar a todos como queremos que amem a nós mesmos, porque somos todos da mesma família espiritual, somos todos filhos de Deus. Temporariamente estamos aqui nessa encarnação de uma forma ou de outra, né? Com diferenças de gênero, diferença de cor, diferenças financeira, econômica, mas por uma contingência da nossa necessidade de aperfeiçoamento. Mas na realidade, todos somos filhos de Deus. Então somos todos participantes, integrantes dessa família universal, essa imensa família universal, né? Então, à medida em que nós formos dar cumprimento ao Evangelho de Jesus, que ele nos relembrou o que nós já temos na nossa essência, e que depois veio através do Espiritismo novamente reforçar todos esses postulados evangélicos, né, para nós, que são importantíssimos para nos ajudar a superar as nossas dificuldades e crescer, porque o nosso objetivo maior é esse, gente. É nós crescermos espiritualmente. Então estamos com familiares complicados porque precisamos deles para nos ajudar a evoluir. Quem de nós não tem, né, um familiar complicado? Acho que todo mundo tem. E nós, às vezes, perdemos a paciência e tal, nos exaltamos, mas com o conhecimento da doutrina espírita e com a força de vontade em querermos cada vez mais evoluir, melhorar e nos ajudar, nós vamos dar uma trava quando a paciência esgotar um pouquinho, temos que ter paciência, porque esse difícil aí é que está me ajudando mais do que todo mundo. Né? Porque com ele nós estamos exercitando tudo, paciência, calma, amor, perdão, suportar às vezes coisas absurdas que falam para a gente, né? Ou falam de nós para os outros, em verdade, mas aí nós temos que lembrar aquilo que Chico Xavier ensinou para ele, para a gente: nunca deixe que seu caluniador tenha razão, ou seja, ande sempre reto, tenha atitudes retas, porque tudo que falarem de calúnia a seu respeito vai ser aclarado, porque nada como o tempo, né? O tempo sana tudo, traz todas as verdades à tona, não adianta, né? Então não adianta a pessoa ser mentirosa, mistificadora, cruel, nada disso, roubar os outros, fazer intrigas, porque tudo isso um dia vai vir à tona. Não há nada que fique escondido, nada. Então tudo um dia vai aparecer. Que é melhor, né? É muito mais fácil a gente fazer tudo certo, que não temos que nos preocupar com isso, nós já estamos fazendo a coisa certa. E quando não tivermos dificuldade, vamos nos lembrar disso. Nós precisamos agir o melhor que nós pudermos a cada dia, porque imagina se Deus é essa energia que está em torno de nós, no qual nós estamos imersos, como André Luiz e Paulo de Tarso nos disseram, como que essa energia deve ficar entristecida quando nós
agimos errado, quando fazemos coisas ruins, quando os nossos pensamentos são negativos, são pensamentos ruins, isso aí deve dar sim uma enegrecida nessa energia, né? Ao contrário, quando nós estamos bem, quando nós estamos alegres, quando nós estamos fazendo coisas boas, porque nós nascemos para alegria, para felicidade, ninguém nasceu para ser triste, infeliz. Nós temos que superar os motivos que nos fazem ficar tristes e infelizes momentaneamente. Mas nós nascemos para alegria, então nós temos que dar uma virada aí nesse jogo e realmente atuarmos de acordo com aquilo que os espíritos esperam de nós e que, sobretudo, Deus espera de nós, para que essa energia na qual nós estamos imersos, ela possa estar sempre revitalizada pelos nossos pensamentos, pelo nosso hálito mental positivo, né? Então, esses princípios que foram trazidos por Jesus e relembrados novamente pelo Espiritismo é que devem ser o nosso foco nessa nossa existência para acelerar a nossa caminhada evolutiva. Essa vontade ela está presente no Evangelho de Jesus, que vai então ao encontro de tudo que Deus espera de nós, na medida em que nos entendemos parte dessa essência de vida. Nós somos parte da divindade, né? Nós somos deuses, hein? Não vamos esquecer disso. Cumpre a nós todos, certos disso tudo, nos esforçarmos para vencer as nossas dificuldades e nos tornarmos a cada dia espíritos melhores, quando então seremos capazes de sentir a presença maravilhosa de Deus dentro de nós, sempre, o tempo todo, né? Muitas vezes agora a gente não sente, nem, né? Como já falei aqui, a gente nem se liga que Deus está ali, ó, ajudando a gente ou está dentro de nós e nos amparando em todas as nossas necessidades. Nós precisamos muito dessa ajuda, desse amparo de Deus. Então, essa força que Deus nos dá em certos momentos de angústia, de aflição, em que nós passamos por dificuldades que nós achamos que não vamos superar. Liga o interruptor ali para aquela luz se fazer, né? Não esqueçam disso, o interruptor é a prece, tá? Que vai nos ligar então com essa luminosidade de Deus. E contando mais uma historinha, uma vez eu tive também uma dificuldade, deve ter uns 10 anos atrás ou mais, tive uma dificuldade, um acidente de carro lá em Niterói, que eu não tive culpa nenhuma do acidente, a pessoa me atropelou, né? Vinha atravessando aquela estrada Niterói-Manilha, né? Que vai ali para o lado da região dos lagos, agora está até com alambrado no meio, mas antigamente não tinha isso, então a gente estava com um trânsito meio parado, anda e para, e num momento que eu abri um espaço na minha frente, eu acelerei com o carro um pouco, o sujeito vinha correndo no meio dos carros. Quando ele viu que ia ser atropelado pelo meu carro, ele se jogou em cima do meu carro, meteu a cabeça no vidro, no para-brisa e caiu. Mas olha, os sentidos da gente foram tão apurados que eu escutei ele rolar, o barulho, imagina, eu dentro do carro, no trânsito. Eu escutei ele rolar pelo carro, escutei a cabeça dele bater no chão. Que coisa impressionante que é o nosso sentidos, né? E eu fiquei tão nervosa, porque eu nunca dirijo há muitos anos e nunca tinha sofrido um acidente, então isso para mim foi horrível, né? Fiquei muito angustiada com aquilo. E o acidente tinha sido perto de uma comunidade ali nas proximidades. Daqui a pouco juntou-se uma confusão tão grande, as pessoas queriam virar meu carro, bater na gente, um rolo, eles não tinham visto o que aconteceu. Eles acharam que eu era culpada, né? Porque eu tinha um carro e o cara foi atropelado. Foi uma confusão tão grande, que na hora que eu vi a coisa ficar pior forma, você tinha uma cidadã, uma mulher, que ela era que fazia a confusão toda, era como ela liderava aquilo, entendeu? Aquele espírito perturbado que está ali, ela fazendo... Eu me recostei assim no carro, me encostei e entrei em pressa. Na mesma hora, liguei o interruptor. Falei, meu Deus, me ajuda. Foi a única coisa que eu conseguia falar. Porque eu estava tão nervosa que eu não conseguia articular nada, a não ser isso. Meu Deus, me ajuda.
Imediatamente, a mulher foi embora, pegou um ônibus e foi embora, do nada. Do nada, passou um ônibus, ela entrou no ônibus e foi embora. Quando ela foi embora, aquela confusão toda acabou. As pessoas todas foram embora. É impressionante, gente. Aí ficaram sentados ali, os parentes do homem que moravam ali perto, ficaram ali, porque aí era negócio de polícia, aquela confusão toda. Você acredita nisso? Esse dia foi incrível, né? Aí, isso aí foi umas 6 horas da noite que aconteceu. Aí nós, até resolver tudo, não sei o quê, lá para 1 hora da manhã, vínhamos nós para casa, eu dirigindo, imagina, eu dirigindo naquele estado. Quando subiu, vi todo estilhaçado para a brisa, quando chegou ali na subida da linha amarela, na Avenida Brasil, eu passei muito junto do meio-fio e o pneu esvaziou. Olha onde nós paramos o carro. Não é? Ali vem naquele lugar sinistro. Logo assim tem aquele monte de favela. Paramos aí, meu marido, coitado, lá foi ele trocar o pneu, aquela confusão. Eu entrei em pressa de novo. Falei, meu Deus, me ajuda, não é possível uma coisa dessa. Né? Quando eu estou assim em pressa, rezando, vem um carro da patrulhinha, para assim do lado, fala assim, o que é que houve? Aí eu falei, nós sofremos um acidente, estamos voltando agora para casa. Pode trocar o seu pneu aí, calmamente. Aí trocou o pneu, ele ali do lado, com a arma na mão. Aí trocou o pneu e tal, agradecemos muito a ele. Ele foi nos escoltando um pedaço, até nós sairmos daquela zona perigosa. Numa daquelas curvas, o carro desapareceu. Não vimos mais, mas ele cuidou de nós naquele período. Aí, quando estávamos ali trocando pneu, vi do outro lado passar 2 rapazes de moto, sem camisa, de bermuda. Era dezembro, janeiro, era verão. E com cabelo pintado. Eu falei, ih, vamos ser assaltados. Eles do outro lado... Pensei deles voltarem e nos assaltarem. Eles não voltaram, não. Mas, de todo modo, a patrulhinha ficou ali até nós acabarmos de trocar o pneu e irmos embora. Então, olha, eu tenho tido tantas situações, que até por isso que o Afrânio brincou comigo, quando ele me chamou para fazer essa palestra, ele falou assim, ah, vai ser legal você fazer, que você tem tanta... Porque eu conto para o pessoal, né? A Regina, que é a minha companheira ali da mesa e tudo, eu conto nesses fatos que acontecem, que a gente fica tão surpreendido de acontecer. Ele falou, vai fazer que essa daí você tem um bocado de história para contar para o pessoal. Não tem dúvida, né? História é o que não falta. Algumas só. Então, você vê, se a gente apertar esse start aí, o negócio vai funcionar mesmo. Tem que ter fé e saber que Deus, ele está ali com a gente. Só precisa que nós o convidemos para ajudar, né? Porque ele está em volta de nós, ele está dentro de nós, ele está junto de nós. Então, essa presença de Deus maravilhosa dentro de nós, ela foi sentida de uma forma incomum pelo nosso professor Eurípides, que esse mês é homenageado da casa por conta do seu aniversário, né, dia 1º de maio. Então, é o mês de comemoração dele. No domingo nós vamos ter uma atividade aqui o dia inteiro por conta desse aniversário, né, vai fazer até a propaganda aí no final, ó, o 21º encontro sobre a vida e obra de Eurípides Barçanufo. Então, o professor Eurípides, ele teve uma ligação muito, muito próxima, muito junta com Jesus e, por consequência, com Deus, né? Porque, olha só, Jesus, nós temos como pensar como pessoa na nossa mente. Mesmo que ele não tenha, tenha tido aqueles traços fisionômicos que normalmente são pintados nos quadros, né? A gente vê os quadros de Jesus, cabelinho mais clarinho, de olhos azuis, não sei o quê. Provavelmente ele não foi assim, porque na região que ele nasceu, o tom da pele das pessoas é outro, as pessoas são bem morenas. Por quê? Por causa do sol. Tem mais melanina para poder aguentar o sol forte. As pessoas têm os olhos amendoados, têm os olhos mais castanhos. Então, provavelmente, ele não era assim. Por que ele é pintado assim? Porque os pintores renascentistas que começaram a pintar os santos, só tinha a referência dele o quê? Os europeus. Eles eram da Europa, e na Europa as pessoas são claras, são brancas. Então, eles não tinham como imaginar Jesus de outra forma. Então, nós
Não tem importância isso, foi só para ilustrar. Mas se nós vamos rezar e pensamos em Jesus, nós pensamos nele, né? Conseguimos pensar em Jesus ali junto do lago de Genezaré, com aqueles cabelos longos, com aquela túnica, com aquele semblante tranquilo, nos passando orientações, falando pausadamente com a gente. Ele nós conseguimos imaginar. Mas Deus não, porque a gente nunca viu Deus, não é? Não tem, assim, o que tem dessa representação de Deus, como eu falei no início, é do velhinho de barba branca, né? Mas não sabemos que não é assim. Então nós não temos, Deus não esteve no meio de nós como Jesus esteve. Jesus viveu entre os homens, não é? Mas Deus não, só que nós sabemos tranquilamente, temos isso dentro de nós, que toda essa energia, toda essa organização universal provém dessa fonte maior de energia que se chama Deus e que está no meio de nós, está entre nós. Então, quando nós vamos fazer a oração, que é a nossa ligação, nós normalmente falamos em Deus, mas pensamos em Jesus, né? Porque é o que a gente tem de referência. Então, Jesus e Deus, ó, Jesus disse assim, eu e Deus somos um só, falei ainda agora. Então, não tem problema isso não. O negócio é a gente elevar o nosso pensamento à esfera superior e nos conectarmos com a divindade, com essa luz que é Deus, que está sempre nos amparando e junto de nós, e está dentro de nós. Então não tenhamos dúvida nenhuma de que Deus está em nós. Nós lembrem sempre da figuração que eu falei do Pedro, Paulo de Tarso e do nosso André Luiz. Né? Nós somos como os peixinhos no grande oceano. O oceano é Deus. Então eu vou encerrar essa palestra de hoje com um poema que foi recebido, imagino eu, né, mediunicamente pelo nosso professor Eurípides, está nesse livro aqui, ó, Eurípides Barçanufo, Apóstolo da Caridade, tá? Que conta a vida do nosso professor. E diz assim, ó, ele num determinado momento, ele recebeu essa prece aqui que ele escreveu. E diz assim: o universo é obra inteligentíssima, obras que transcendem a mais genial inteligência humana. E como todo efeito inteligente tem uma causa inteligente. É forçoso inferir que a do universo é superior a toda inteligência. É a inteligência das inteligências, a causa das causas, a lei das leis, o princípio dos princípios, a razão das razões, a consciência das consciências. É Deus, nome mil vezes santo, que Newton jamais pronunciava sem se descobrir. Deus, vós que vos revelais pela natureza, vossa filha e vossa mãe, reconheço-vos eu, Senhor, na poesia da criação, na criança que sorri, no ancião que tropeça, no mendigo que implora, na mão que assiste, na mãe que vela, no pai que instrui, no apóstolo que evangeliza. Deus, reconheço-vos eu, Senhor, no amor da esposa, no afeto do filho, na estima da irmã, na justiça do justo, na misericórdia do indulgente, na fé do ímpio, na esperança dos povos, na caridade dos bons, na inteireza dos íntegros. Deus, reconheço-vos eu, Senhor, no estro do vale, na eloquência do orador, na inspiração do artista, na santidade do moralista, na sabedoria do filósofo, nos fogos do gênio. Deus, reconheço-vos eu, Senhor, na flor dos vergéis, na relva dos vales, no matriz dos campos, na brisa dos vales, dos prados, nos perfumes das campinas, no murmúrio das fontes, no rumorejo das franças, na música dos bosques, na placidez dos lagos, na altivez dos montes, na amplidão dos oceanos, na majestade do firmamento. Deus, reconheço-vos eu, Senhor, nos lindos antélios, no íris multicolor,
nas auroras polares, no argêntio da lua, no brilho do sol, na fulgência das estrelas, no fulgor das constelações. Deus, reconheço-vos eu, Senhor, na formação das nebulosas, na origem dos mundos, na gênese dos sóis, no berço da humanidade, da maravilha, do esplendor, no sublime do infinito. Deus, reconheço-vos eu, Senhor, com Jesus como, quando ora, Pai nosso que estás no céu, ou com os anjos quando cantam, glória a Deus nas alturas, aleluia. Então, com esse poema lindo, recebido pelo nosso amado professor Eurípides, mentor da nossa casa, encerro essa nossa palestra de hoje, esperando que tenha servido para esclarecimento de dúvidas, para ter levado até vocês um pouco das minhas experiências e com isso ajudá-los também nos momentos que vocês necessitarem, lembrarem um pouquinho do dia de hoje e utilizarem as minhas experiências em prol de vocês mesmos. Que Jesus nos abençoe. Agradeço a vocês aqui presentes, aos nossos irmãos desencarnados também aqui presentes, e agradeço sobretudo a Deus.